A família GeForce acaba de receber o quarto modelo desta geração. Trata-se da GTX 760, uma GPU voltada ao custo-benefício, ou seja, para quem quer garantir um bom desempenho nos games gastando pouco. A placa trabalha com a arquitetura Kepler e o chipset GK104, utilizado nos modelos mais poderosos da geração anterior e também na GTX 770. A placa de vídeo chega para substituir a 660 Ti, que sai de linha e assume a quarta posição na hierarquia de placas de vídeo da Nvidia. A GeForce GTX 760 possui um design mais simples que aquele utilizado nas suas irmãs maiores. Enquanto aquelas trabalham com a carcaça de alumínio e a câmara de vapor, a 760 que nós testamos possui um visual mais tradicional. Essa é uma das chaves para garantir que o produto possa ser mais barato, mas não afeta o desempenho térmico da placa. A carcaça de plástico possui um desenho que lembra a Titan e traz um cooler no formato blower. O PCB também é ligeiramente menor que o de suas irmãs maiores. Juntando isso com a carcaça de plástico, temos um componente mais leve. Para a conexão de energia, a GTX 760 utiliza dois conectores de 6 pinos e oferece dois conectores SLI na parte superior. Para a conexão, temos duas saídas DVI, uma HDMI e uma DisplayPort posicionadas em torno da abertura para refrigeração. A GTX 760 foi desenvolvida para quem quiser garantir o máximo desempenho, mas sem gastar muito. A placa possui 1.152 núcleos CUDA e oferece 2 GB de memória em uma interface 256 bits. O clock base da GPU é de 980 MHz e o boost fica em 1.033 MHz. Mas esses números são apenas uma média, já que as frequências podem ser ampliadas dinamicamente através do Boost Clock 2.0. A GTX 760 traz um grande número de recursos importantes para garantir a qualidade de imagem. A GPU traz suporte completo ao DirectX 11, que tem como um dos principais diferenciais o Tessellation. A reprodução dos efeitos especiais recebe a ajuda do Physics, que garante mais detalhes nas cenas. Podemos conferir a complexidade visual dos efeitos especiais com o Tech Demo Faceworks da Nvidia. O nível de detalhes é tão grande que fica até difícil distinguir a realidade da ficção. Será que a GTX 760 é capaz de apresentar bons resultados? Para descobrir isso, executamos alguns testes com a placa. Rodamos diversos games de última geração com os gráficos no máximo e em resolução Full HD. O terceiro capítulo do game que se tornou o padrão de desempenho para os jogadores do mundo todo finalmente chegou, trazendo visuais ainda mais impressionantes. A GTX 760 consegue rodar Crysis 3 sem muitos problemas, oferecendo um ótimo balanço entre performance e qualidade visual. Battlefield 3 coloca o jogador no meio da guerra, trazendo muita ação, explosões e um show de efeitos especiais. Para conseguir oferecer tudo isso, o jogo exige um hardware competente. Para garantir a sensação de velocidade exigida por um game de corrida, é preciso que o hardware seja poderoso, e com F1 2012 não é diferente. A GTX 760 mostra que é capaz de manter altas taxas de quadros por segundo, mesmo com todos os detalhes do jogo ativados. Os três modelos de placas lançados pela Nvidia esse ano até agora pertencem a uma categoria de alto desempenho. Quando olhamos para a GeForce GTX 760, vemos um componente mais barato e acessível, mas capaz de oferecer um desempenho muito bom. A 760 é uma ótima opção para quem gosta de overclocks. Durante os testes, a placa se manteve em uma temperatura estável mesmo quando toda a capacidade da GPU era exigida. Além disso, por custar menos, ela é uma boa pedida para configurações SLI. Ao escolher uma placa de vídeo, é preciso levar em conta os diferenciais oferecidos pela Nvidia, drivers atualizados constantemente e aplicativos como o GeForce Experience, ideais para manter seus games sempre com a máxima qualidade. A GTX 760 chega ao mercado por um valor médio de $300,
Isso é cerca de $100 a menos que a 770 e menos da metade do preço da 780, fazendo da 760 a melhor solução custo-benefício dessa geração de placas, pelo menos até agora. Confira a análise completa no Tecmundo e até nosso próximo vídeo.